Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pet, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje nós vamos fazer, olha, essas clutches que são bolsinhas de mão, super espaçosas, uma gracinha. Tem várias técnicas aí que eu vou passar para vocês, inclusive esse patchwork aqui que a gente fez aqui na frente, olha, maravilhoso, um tamanho sensacional de peça, tá bom? Não vou me alongar muito aqui no começo do vídeo, porque tem mais detalhes aí que vou passar para vocês no decorrer do vídeo, tá bom? Lembrando, pessoal, que agora o ateliê, ele tem a sua lojinha virtual, tá? E o endereço do site é www.ateliefiosepetbycris.com.br. Vai estar passando aqui na tela e eu vou também deixar na descrição do vídeo para você. E essas peças que a gente vai fazer no decorrer do vídeo estarão à venda nesse site, quem tiver interesse em adquirir, tá ok? Vamos embora pro passo a passo? Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pet, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje vamos fazer juntas uma bolsinha de mão que é uma graça, com detalhe do zíper na diagonal, e vamos trabalhar também um pouquinho com o patchwork, tá bem? Eu vou passando para vocês as medidas no decorrer do vídeo, porque senão fica muita coisa logo de cara no vídeo, eu acho que fica chato, cansativo. E mostrando aqui para vocês, olha, esse tecido maravilhoso que eu tô encantada. Olha que tecido lindo, gente. É uma tricoline digital lá da minha parceira Patchwork Curitiba, tá? Pra você que ainda não sabe, você que é minha inscrita, você tem 5% de desconto com o nosso cupom. Vai estar passando na tela e também na descrição do vídeo. Nas compras acima de 100 reais, tá ok? Lá você vai achar esse tecido e muitos outros maravilhosos, tecidos de qualidade, as melhores marcas você vai achar lá. E eu achei esse tecido de mandala maravilhoso. Essa aqui foi a primeira que eu fiz, olha. Também todos esses tecidos são lá da Patchwork Curitiba. E como vocês viram aí no vídeo, olha, vai ficar assim, um tamanho bem bacana. Dá pra carregar bastante coisa aqui e super estilosa, né? Que é a nossa cara. Também lembrando a vocês das etiquetas, também do puxador, olha, do zíper, que também é da nossa parceira aqui no canal, a Etiquetas Kikabude. Você mencionando que é minha inscrita ou minha seguidora lá do Instagram, você também tem 5% de desconto, tá ok? Agora, pessoal, vou passar para vocês algumas medidas do que a gente vai precisar. Essa aqui são as costas da nossa bolsa, tá? Ela tá medindo de altura 21,5 e de largura 29. Pode ser que ainda seja mexido isso aqui até o tamanho final, tá? Mas eu cortei o tecido, coloquei na manta, que eu tô usando uma R1. Passei e fiz umas ondinhas assim, ó. Aqui pelo avesso dá pra até ver melhor. Essa manta foi até, ó, emendada, que a gente tem que aproveitar tudo. E aí deixei essa parte aqui já pronta. Pra parte da frente, eu cortei a mesma medida, tá? Só que eu cortei na diagonal. Como que eu fiz? Eu vim, olha, da parte de cima eu marquei 6,5 cm, marquei um pontinho aqui. E do outro lado, 12 cm. E marquei também um pontinho aqui. E aí liguei esse pontinho a esse pontinho e cortei. E aí ficou assim, separado, tá? Como essa parte de cima eu fiz com tecido inteiro, então eu já me adiantei, que é para não ficar muito longo o vídeo, tá? Eu só estabilizei o tecido aqui, fiz uma costurinha em volta e coloquei a minha etiquetinha, tá? Agora, a parte de baixo é que nós vamos fazer o trabalhinho em patchwork, tá? Eu cortei, olha, várias tiras, todas elas têm 4 centímetros de altura, tá? O comprimento eu não importei, eu vou usar vários comprimentos mesmo, porque ela segue, olha, ela vai descendo aqui.
Então, a gente vai fazer aqui uma brincadeira, ó. Eu tirei algumas cores que tinha aqui desse meu tecido principal. E aí, eu acho que vai ficar legal essa combinação com coral, turquesa. E aqui são os zíperes também que nós vamos precisar, tá? Um zíper, ele mede 32 centímetros, que é para essa diagonal. E o menorzinho mede 31, que é para a parte de cima da nossa carteira. A parte dos forros, a gente vai medir de acordo com o resultado que der essa frente aqui, tá bem? Então, ó, vou posicionar esse tecido aqui, que eu acho que vai ficar legal, começando por ele. Vou até cortar aqui, que tá muito grande. E aí eu venho colocando aqui, ó, o coral. Eu vou botar frente com frente. E vou passar uma costura aqui, tá? Tô até usando aqui o calcador de zíper. Eu esqueci de trocar, mas eu vou trocar. Ó. Só para demonstrar aqui pra vocês, tá? Frente com frente, ó. Não preciso trocar se eu não quiser. Ele é bem mais fininho, né? Aí agora, olha, pra fazer uma brincadeira bacana, eu vou alternando, ó. Vou botar agora esse turquesa aqui. Também frente com frente, ó. Espaço maior, já que eu tô com um pezinho de zíper. Pronto. E assim a gente vai, ó. Quem quiser pode fazer inteiro, sem fazer esse patchwork aqui. Mas é que eu acho que é o charme da peça, ó. Esse aqui que eu já havia cortado já vai dar aqui, ó, certinho. E é bom que a gente aproveita tudo quanto ele tá limpo, né, gente? Agora que é o charme da peça, ó. Vou pra cá. Esse tecido de mandala tá maravilhoso. E assim eu vou fazendo, pessoal, até chegar aqui no final, tá? Pronto, pessoal, ó, terminei aqui, ó. Ficou super bacana, eu amei o resultado. E aí, eu já cortei também, olha, o primeiro forro. Dos dois lados, tá vendo? E olha, uma dica pra gente cortar esse forro aqui, já que tá cortado em diagonal, pra gente não se confundir e ficar do lado certo. É só colocar avesso com avesso e cortar, tá? A gente vai precisar do forro cortado exatamente dessa forma, tá ok? Depois, com o zíper aqui já colocado, nós vamos cortar o terceiro forro, tá? Que é pra quando abrir esse zíper, você vê o forro aqui por dentro. Bom, agora vamos colocar o zíper então. Eu vou pegar essa parte aqui que tá com o patchwork. Vou colocar o meu zíper aqui, ó, frente do zíper com a frente do nosso trabalho. Eu tô usando o pezinho calcador de zíper que eu quero que fique bem juntinho, tá? Mas quem não quiser pode fazer com calcador normal. Ou quem estiver fazendo na máquina doméstica pode deslocar a agulha toda para a esquerda, né? Que aí vai encostar nos dentinhos do zíper, tá? Aí eu venho, olha, com o meu forro frente com frente. Dessa forma assim, ó, frente com frente, tá? Ele foi cortado certo. Eu vou virar para costurar pelo lado da manta, que aí ele não corre. E aí eu tô costurando, olha, em cima daquela primeira costura que eu fiz. Vou passar o forrinho para trás, ó. Tá vendo? Assim não tem erro, ó. Se cortar avesso com avesso, não tem erro. Aí agora eu vou passar uma costurinha aqui, rebatendo, ó, bem na beiradinha. Vai ficar bem charmoso. Gente, essa carteira ela vende muito, muito, muito. Porque ela é uma carteira, mas ao mesmo tempo é uma clutch. Você pode botar o celular, pode botar, cabe até um tablet ela. Ó, ficou assim, tá? Agora vamos costurar a parte de cima.
Ela vai ficar desse jeito, não é? Então, eu vou posicionar assim, ó. Só pra vocês não se confundirem, porque tá cortado na diagonal. Essa pontinha, ó, tem que tá alinhada a essa lateral aqui de baixo, ó. Porque quando desvirar, ele vai ficar certinho, tá? Então, se liguem sempre nisso. Vou colocar aqui, ó. Vou virar. Vou colocar o zíper frente com frente. Tá alinhado aqui a minha pontinha. Aqui também. Qualquer coisa, ó, você faz assim pra ver se tá alinhado. Também aquilo que ficar um pouquinho fora, a gente pode refilar depois. E aí a mesma coisa, ó. Vou passar primeiro uma costurinha no zíper. E aí depois eu venho com o forro, ó. Tá assim, frente com frente, tá? Ele tem que ficar posicionado, olha, da forma como está essa parte aqui. Porque quando ele virar, ó, ele vai virar pra cá. E a outra parte também vai virar pra lá, ó. Vai bater certinho, tá? Então, ó, de novo, tá assim. Eu não vou colocar desse jeito, ó, porque esse outro tá assim. Eu tenho que colocar do jeito que tá a parte que eu vou costurar. Ó, encosta bem aqui no finalzinho. Agora sim, ó. Vou fazer a mesma costura em cima dessa costura anterior que eu fiz. Só ajeitando aqui, alinhando, ó. Assim. Aí quando eu viro pra cá, ó, a minha frente vai estar certinha e o forro também, ó. Tá vendo? A parte menor tá pra cá e a parte maior tá pra cá. Eu vou também rebater uma costura aqui e vou aproveitar, vou fazer uma costura toda a volta para prender esse forro nessa parte da frente. E eu já volto. Então, ó, costurei a toda a volta, prendi o forrinho, tá vendo? E ficou assim. Agora a gente vai colocar nosso cursor, ó. Vou dar um talinho aqui, corta aqui na diagonal, ó. Eu coloco ele da direita para a esquerda. Que o convencional é abrir da esquerda para a direita, tá? Ó, vai ficar assim. Já posso cortar esse excesso aqui, ó, de zíper. E aí agora, o tamanho que resultou essa frente aqui é que eu vou cortar os forros. Ó, a minha aqui, porque isso depende muito também do pezinho de máquina, ficou com 19,5 por 29. Aí eu cortei, olha, um pedacinho do forro que eu quero, um pouquinho maior. Eu vou colocar ele com a frente pra cima e a minha parte da frente com essa parte de dentro aqui, ó, pra baixo, assim. Por quê? Porque quando eu abrir esse zíper aqui, ó, esse bolso, vai aparecer o forro assim de frente. O forro da necessaire, que é daquele zíper que vai entrar aqui, é outro forro ainda, tá? Então, ó, eu aqui vou só passar uma costurinha em volta dele todinho e refilar, que aí já fica essa parte da frente prontinha. Pronto, pessoal, já refilei tudo aqui. Cortei já os dois forros, ó, por essa medida aqui. Voltando a repetir a medida, ó. O meu ficou com 29 por 19,5. Aí eu vou pegar a minha parte de trás, olha, que eu já vi que tá um pouquinho maior, e vou também refilar nesse tamanho aqui. E tudo isso, pessoal, como eu falei, depende muito
do pezinho de máquina, como eu tô usando o pé de zíper, então acabou que encostou bem aqui, aí sobrou. Mas não tem problema, só refilar aqui, ó, esse 1 centímetro, 1 centímetro e pouquinho. Pronto. E os forrinhos já estão no tamanho certo. Que aí esses forros vão ser da parte de dentro da nossa bolsinha. Agora eu vou pegar aquele zíper, vou, ó, posicionar aqui, frente com frente, e também vou passar aquela costurinha, ó, o máximo que você conseguir próximo aos dentinhos do zíper, tá? E aqui não tem segredo, gente. Aqui é como se fosse uma necessaire normal, tá? Vou pegar o meu forro frente com frente do trabalho. Eu gosto de virar, de costurar pelo lado de trás, ó, porque aí não corre tanto o tecido. E eu tenho a costura que eu acabei de fazer, né? Como guia, ó. Eu vou já já trocar o pezinho quando eu terminar de colocar o zíper nessa parte. Aqui, ó, boto o forro para trás e rebate aqui também pro forro depois não ficar subindo, né? E ficar emperrando aqui quando a gente abrir e fechar a bolsa. Ó, bem na beiradinha, que é para ficar com um acabamento bem bacana, ó. Pronto. Agora pegar a parte de trás. Eu vou botar, ó, frente do zíper com a frente do nosso trabalho. A linha bem aqui nas laterais, ó. Aquilo que não ficar bem alinhado, também não se preocupe, tá? A gente corta, acerta na costura, não tem problema. Mais uma vez, bem perto dos dentinhos, tá? E aí, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou colocar o forro aqui, ó, frente com frente. Vou costurar em cima dessa mesma costura, desvirar e rebater. Pronto, pessoal, rebati, ó, os dois lados, tá? Agora vamos colocar o zíper desse, o cursor desse zíper aqui, tá? Lembrando, se esse eu coloquei daqui pra cá, esse eu também tenho que colocar na mesma posição, tá? Senão fica uma coisa meio esquisita. Não é legal. Eu tenho esse cursor aqui, ó, que ele serve tanto para colocar esse puxador, olha que a etiqueta que acabou de faz para mim, mas ele também serve, olha, para eu engatar o meu mosquetão, ó, e já ficar com a alcinha aqui. Ao invés de eu fazer aquela linguetinha aqui com uma argolinha D, esse tipo de cursor também é útil para colocar a alcinha. Então é baratinho, quem quiser procura aí na internet, tem vários lugares que vendem. É bem bacana esse tipo de cursor. Aquele outro mais simplesinho também dá, né? Que ele vem com um buraquinho, né? Então dá para você colocar também a alça ali se você quiser. Vou passar de novo que ficou com uma barriguinha aqui. Lembrando, pessoal, que a composição, a escolha dos tecidos, isso tudo é muito importante para o resultado final da peça, tá? Procura, ó, como eu fiz aqui, escolhe uma estampa e as cores que compõem essa estampa você vai fazendo o composê, né? Aqui no caso, o turquesa, o coral, ainda poderia usar o preto, azul, tá bem? Bom, agora, ó, vamos colocar o que é manta para um lado e o que é forro para o outro. Assim. Lembrando, olha, que a parte do zíper sempre fica para dentro do forro, tá? Nunca para fora. A gente acerta aqui as costurinhas. Primeiro nós vamos costurar, depois a gente vai arredondar os cantos como eu fiz naquela primeira, tá? Que eu acho que fica mais charmosa. Mas você pode deixar também quadrada se quiser, tá? Eu gosto mais redondinha.
acertar aqui as costurinhas. Isso é importante, tá? Ah, já vi que tá sobrando aqui. Não tem problema. Agora na costura é que a gente vai acertar. É normal. Não pense que, ah, o meu só fica torto, sempre dá errado. Não, gente, é assim mesmo. Isso tem a ver com o calcador, tá? A gente vai costurar as laterais. Já troquei o meu pezinho da máquina, já voltou com o pé calcador normal da máquina industrial. Eu gosto de fazer assim, ó. Primeiro eu vou costurar no fundo, depois eu costuro as laterais. E aí depois eu vou entrar aqui um pouquinho, ó. E aqui também. Vou deixar um espaço assim pra gente poder desvirar, tá? Essa costura não tem mistério. Então eu vou fazer a costura, já volto, aproveito, vou refilar tudo que tiver em excesso pra voltar com tudo certinho. Ó, pessoal, costurei, ó. Terminei de refilar aquilo que tinha que refilar. Agora, ó, eu vou usar um cone desse aqui de linha pra poder arredondar, ó. Eu venho, encosto ele aqui já na linha e faço, ó, essa marcação aqui, ó, pra depois eu costurar em cima dessa linha que eu tô traçando pra ficar arredondadinho, os quatro cantos. Isso aqui é opcional, tá? Quem não quiser, não precisa fazer. Mas eu acho que fica bacana. Quem não fizer, não esquece então de cortar aqui os biquinhos, tá? Que é pra ficar mais fácil na hora de você cortar. Aí aqui, ó, eu venho na mesma linha que eu já tinha costurado, ó. E vou fazendo a curva aqui, ó. E paro na mesma linha de costura que eu já tinha feito, tá vendo, ó? Fazer aqui de novo. Um retrocessozinho. Só vou costurar onde eu risquei. E aí eu vou encontrar aqui a linha de costura que eu também já tinha feito. Vou fazer o mesmo no forro e depois eu vou cortar esse pedacinho pra gente poder desvirar. Cortei, pessoal. Agora eu vou, ó, colocar minha mão aqui pra abrir o zíper. E aí eu venho, ó, e puxo para poder desvirar a nossa bolsinha. Ela é bem rápida de fechar, né? Você pode fazer as frentes num dia e fechar no outro. Para quem trabalha em produção, ó, tá com muita encomenda. Como eu já disse, essas bolsinhas vendem muito ao fim de ano. Que é um presente fácil de você agradar, né? Todo mundo gosta, todo mundo usa. E essas cores assim do verão, então, nossa, aí fica mais linda ainda. Ajeita aqui assim, ó, no zíper, tá? Olha, coisa mais linda. Aqui, ó, vamos dobrar aqui onde a gente deixou aquela abertura. Botar assim pra dentro, né? E passar uma costurinha aqui. Quem quiser pode fazer a mão, eu vou fazer na máquina. Vou fazer essa costura aqui, vou passar a peça, que é pra essa costura, ó, assentar bem. E já volto com a peça prontinha pra vocês. Olha aí, pessoal, maravilhosas nossas peças. Olha que coisa mais linda, que escândalo que ficou. Maravilhoso. Eu amei as duas composições, olha. Mas deixa aí pra mim nos comentários qual que você gostou mais. Essa aqui com coral ou essa com rosa? Que eu tô doida pra saber, eu tô na dúvida aqui. Acho que eu preferiria essa, mas esse rosa também tá tão lindo. Deixa aí pra mim nos comentários. Ó, pra quem me pergunta o tamanho final, deixa eu medir aqui pra mostrar pra vocês. Ficou de largura 27 e altura 18. Tá bem? Lembrando vocês, pessoal, que agora o Ateliê Fisipet tem a lojinha virtual, tá? Vai estar passando aqui também na tela o endereço do site, que é www.ateliêfiozepetbycris.com.br, e essas duas peças vão estar à venda disponíveis lá no nosso site, tá? Corre, porque eu só tenho uma peça de cada. As peças são basicamente que exclusivas. Corre lá para você garantir a sua se você gostou, tá bem? E você gostando, não esquece de deixar aquele like bacana para mim.
compartilha essa ideia, porque tem muita gente entrando no mundo da costura criativa para ganhar um dinheirinho extra, para ajudar no orçamento familiar. E dessa forma você vai estar me ajudando, ajudando essa pessoa também. Tá ok? Então é isso, pessoal. Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima! Música